Olá, pessoal! Boa noite a todos vocês aí. Estamos ao vivo. Como vocês podem ver no título, estamos fazendo live ao mesmo tempo no nosso Instagram e também no nosso TikTok. Se você ainda não segue, se você está no Instagram e não segue no TikTok, siga no TikTok, arroba Turma do Spike Oficial. E você que está no TikTok e não segue ainda no Instagram, vão lá e segue aí. E já tem gente chegando aqui. Olá, pessoal, boa noite. Já vai deixando seu like, o seu comentário. Compartilhe a live. Vamos que vamos. Muito prazer, eu sou o Luke Lemuri. E bem-vindos à live. Uma boa noite a todos vocês. Sejam bem-vindos. Já vou ler os comentários aqui, tá? E já tem gente chegando aqui. Vamos ver. Vamos lá ver. Legal. Hoje estamos fazendo a live diferente aqui. É isso aí. E estou fazendo a live no TikTok e no Instagram ao mesmo tempo. É um teste para ver. Se funcionar, a gente marca um outro dia para fazer de novo essas duas lives ao mesmo tempo. Beleza? Vamos que vamos. Ó, já tem comentário aqui já. Vamos ver quem que é. Ah, vamos ver. Agora eu vou olhar o comentário aqui. Vem lá do TikTok. Vamos lá. Morgana Sanches, é sobre o que a live? Então, a live que eu tô fazendo a live mista. O que é live mista? É uma live que eu tô fazendo em dois lugares ao mesmo tempo. Tem mais gente aqui, tem Sabrina, tem Luana. Estão chegando mais gente aí.
Vamos lá. Capivara. Oi, capivara. Beleza? Então, Joy. O Caio também chegou na live. Oi, Caio. O Caio tá assistindo lá no Instagram. Bem-vindo aí. A Morgana pergunta no TikTok: você é de onde? Então, eu sou de Madagascar. É que eu sou Lemuri. E o Lemuri é de Madagascar. É isso aí. Mas atualmente eu tô morando na cidade de Itabira, em Minas Gerais. Qual cidade? Mais ou menos 5 km de Belo Horizonte, capital de Minas. Oi, Caio. Tudo bem? Beleza? Vamos ver quem mais está aqui. Antero Assis, lá de Igarassu, Pernambuco, também está aqui na live. Oi, Antero. Ele é o super fabricante de bonecos lá em Pernambuco. Cidade de Igarassu. Lá tem o centro cultural dele lá, que é o Espaço Vovozito. Que é muito legal lá. E tem até festival de bonecos que tem em Igarassu, Pernambuco. Sou de Blumenau. Legal! Um forte abraço a todos de Blumenau, Santa Catarina. Tudo bem. Olha quem tá aqui. Edivânia. Oi, Di, tudo bem? Um beijão pra você! Olha, sempre curte. Ah, um beijo também pra Sara. E também um forte abraço pra Nelson. É isso aí. A Andrea também está aqui com a gente no Instagram. Oi, amor. Eu amo quando vou falar isso. Tô tentando, não sei fazer não. Coraçãozinho aqui. Ah, de nada. Vamos tentar ler aqui. Andrew também tá aqui. Dulce Bastos.
Sim. É o fã mesmo. É isso aí. Nossa, tô vendo que tá dando super certo, viu? Tá dando super certo fazer live em dois lugares. Muito legal mesmo. Ó, super legal. Você que está chegando agora, seja bem-vindo à live. Hoje, a live em dois lugares diferentes. Ao mesmo tempo, no Instagram e TikTok. Nos dois lugares ao mesmo tempo. Tá? É porque é o seguinte. É porque a gente fazia muitas vezes no mesmo dia, só que em lugares diferentes. Por exemplo, a gente fazia live ou no Instagram ou no TikTok. Por quê? A gente só tinha só uma câmera para isso. Aí tem que ser um de cada vez. Mas aí a gente tá fazendo teste para ver se serve para dois lugares ao mesmo tempo. Tá. Mas hoje a gente tá com essa live em dois lugares, dois, pra testar, tá? Esse caso vocês gostarem aí, aí a gente marca mais um dia pra fazer, ok? Vamos ver se chegou algum comentário aqui. É. Chegou mais um. Bem-vindo aqui. Vamos ver quem tá aqui. Rafaela tá aqui também. Rafaela. Você tá bem? O Alan também tá aqui. Tudo bem? Alan Abreu, ventríloco.
criador do Urso Nick, do Panda Russell. E sempre acompanha a gente nas nossas redes sociais. É isso aí. Um abraço pra você, Alan. Forte abraço. Tamo junto. Uou! Waba, waba, waba! O Alan enviou muitas figurinhas aqui! Waba, waba, gostei demais! Uhul! Isso aí! Tamo nessa noite aqui, hein? Olha só, vocês já viram? Quem tá no TikTok já viu muitas vezes. E pra você que tá no Instagram, vocês já viram o vídeo do Oli? Aquele bichinho lá, aquele tourinho. Que fica dançando? Quem tá no TikTok sabe que ele já apareceu muitas vezes lá. No Instagram, quem tem TikTok e você que tá no Instagram, deve ver. Mas tá bom. Vamos lá. Você que tá no Instagram, já viu que a gente postou também, que ele veio fazer uma visita aqui na chácara. Sim, até aqui ele veio. Depois eu vou. Não colocamos no Instagram ainda não, mas ainda esses dias a gente vai pôr, tá bom? No Instagram ainda. Tá? Vamos ver quem tá aqui. Tabata! Oi, Tabata! Tudo bem com você? Eu estou bem. E você? Você está bem? Um super beijinho doce para você também, Tabata. Vamos ver no TikTok agora. Deve ter chegado algum. Vamos lá. Paola, a Cris está aqui. Esse outro nem vou ler, porque esse a nossa turma é só a gente fazer conteúdo educativo. E o nosso público é para crianças, tá?
A gente não aceita esse comentário aqui. Não vou nem ler esse comentário que tá no TikTok, não, tá? Sinto muito. Ah, cada coisa. Olá. É que eu tô olhando o volume da televisão, tá? O controle aqui pra ver. Ah, deixa pra lá. Muito bem. É isso aí. É que eu tô ouvindo a música ali, tá? Na televisão. Aí tô deixando um volume bem baixo aqui, porque senão a live pode parar por causa de direitos autorais, beleza? É porque tanto o TikTok quanto o Instagram tem regras que a gente não pode nem pôr qualquer coisa, tá? Só as autorizadas mesmo, tá? É, no Instagram. Eles só podem colocar a música que tá na biblioteca deles e não pode salvar. No TikTok, escolhe uma música, mas e vai pra lá. Só que no Instagram, se tiver a música, eles colocam lá, que é aquela música tal. Aí não pode ser qualquer coisa, tá? O Luke é o melhor dançarino no TikTok. Boa, boa. Obrigado, viu, Alan? Depois vai sair umas danças novas no TikTok e aqui no Instagram também, tá? Vai ter dança só dançando, vai ter o Spike dançando. Vai ter o Spike dançando junto. Aí vai ter. Amo os seus vídeos, Luke e Spike. Ah, legal. Muito obrigado, viu, Tabata? Obrigado mesmo. Em breve vai ter mais vídeos, tá? O Anderson Souza! O Anderson Souza! Também tá aqui assistindo a live. Seja bem-vindo, um abraço pra você, Anderson. Ele é da WA Animações. De Belo Horizonte também.
Ele sempre tem uns personagens bem legais também. Aí. Ted Pinche também entrou no TikTok. Isso aí. Seja bem-vindo. Tentando sincronizar aqui, tá? Os dois acessos da live, tá? Olha que legal essa música, hein? Escuta aí. Rapidinho. Essa música é sensacional. Gostei demais. Eu escuto ela direto no Stingray Music. Tô legal. Ó, chegou uma pergunta aqui do Alan. Luke, você prefere os dias frios ou os dias de verão? Então, é seguinte, para mim, eu prefiro mais uns dias frios, tá? Sabe por quê? Quando eu morava em Madagascar, lá era super quente, muito, mas muito quente. Aí pra sair pra ficar longe desse calor, as árvores de lá, eu ficava debaixo de uma da sombra de um baobá, de uma árvore típica de Madagascar. Aí eu pulava de árvore em árvore e descansava em uma sombra. Aí depois, quando eu cheguei aqui no Brasil, aí, aliás, antes de eu vir pro Brasil, ele me falou sobre o clima daqui do Brasil. Ele falou que em Minas, que tem dias que faz calor, tem dias que faz frio. Aliás, aqui em Itabira, a noite tá fria, mas o dia tá. Tem dias que fica quente. Mas hoje mesmo começou a ficar mais frio. Teve uma chuva de manhã. Aí também choveu um pouquinho à tarde também. Agora no começo de noite também choveu. Mas é isso. O meu favorito é o frio, porque no calor eu nem suportava o calor. Porque lá em Madagascar, como lá é só quente, calor todo, aí não dava pra aguentar tanto calor, né? Lá de Madagascar, né?
Vamos ver se chegou no TikTok. Tem mais gente chegando no TikTok. Chegou mais uma pergunta. Vamos lá. A Edivânia perguntou: o que você gosta mais? Mar ou cachoeira? Como dá saudade de ir pro mar. Ai, aquelas praias lindas que tem. Lógico que todo lugar tem praias, né? No mundo todo. Madagascar lá é uma ilha. Tem praias de norte a sul, leste a oeste. Que lá é uma ilha, né? Mas o mar, eu nunca entrei no mar porque nós, os lêmures, não podemos entrar na água. Porque lá eu nunca entrei em Madagascar, porque lá o mar é muito agitado do o mar do Oceano Índico. Aí não tinha jeito, porque lá é forte demais. Mas quem sabe um dia eu possa viajar e conhecer alguma praia daqui do Brasil, né? Quem disse que é muito legal. O Spike foi para Guarapari e ele amou aquela cidade lá de Guarapari. Ele amou demais. Ele já foi para Guarapari, Anchieta, Piúma. Praias boas demais, né? Escuta aí, ó. Eu já passou, peraí. Quando não chegou a parte, mais uma pergunta. Qual a sua fruta favorita? Então, minha fruta favorita é maçã, aveia, mexerica, laranja e bananas. Nossa, quando eu cheguei aqui na turma do Spike, o Spike me recebeu bem, com muitas frutas da chácara aqui. Muitas frutas. Ele deu mexerica, carambola, banana, muito mais. Ó, mais uma música aí, ó. Olha aí. Pump up the volume. Pump up the volume. Pump up the volume. Desce, desce. Curto demais, hein? Uou, uou! Isso aí. Isso aí. Vamos ver se tem comentário aqui no TikTok. Opa! Beleza? Nossa, curto demais, hein?
Mars. Eu dançava muito essa música na máquina de dança no fliperama. Gostou demais. Eu tenho dessa máquina. A gente tem dessa máquina aqui. É, um dia a gente vai colocar, instalar aqui e vamos dançar junto lá com o Spike, tá? Deixa eu baixar mais aqui. Ó, tô aumentando, mas tá bom. Escuta aí, ó. Vamos, dance, dance. Legal demais. Aba, aba. Tá bom. Chega. É porque eu estou ouvindo rádio ali, tá? Na Smart TV, rádio na internet. É porque no sábado à noite, 10 horas da noite, tem um programa na rádio do DJ Irai Campos. É muito legal esse programa. Passa muitas músicas dos anos 70, dos 80, dos 90. Bom demais. Faz tempo que você não faz live? Pois é, a gente tava numa correria pra gravar mais vídeos. Mas não tava dando pra fazer muita live. Uma correria do dia a dia. Beleza? O Alan falou aqui. Gosto dos lêmures de cauda anelada. Peraí. De cauda anelada. Além de eles serem vovos, são cheios de energia. E nos contagia com a sua alegria. É isso aí. Obrigado pelo elogio, viu, Alan? É isso aí, eu sou um lembro de cauda anelada. Aliás, saiu um vídeo meu que eu tava dublando o Rei Júnior. Que na verdade é o dublador Will, que faz a voz do Rei Júnior no TikTok e no Instagram. Aí na hora que eu vi o vídeo, pronto, resolvi fazer. Peguei um copo e falei que... E que ele fala assim, é... Deixa eu lembrar aqui. Lembrei. Se tem uma coisa que dá água na boca, é o copo. Pronto, fechou certinho. É lógico. O copo é o que sempre dá água na boca, não é mesmo? Bom demais. Vamos ver se... Ó, tem mais aqui no TikTok. Vamos ver. Eu consegui fazer uma máscara de furry. Ah, legal! Eu quero ver como ficou, viu? Igor Gustavo entrou aqui no TikTok. Vamos ver aqui. Ah, que pena.
Depois você consegue fazer outra de novo, tá? Beleza? Vamos ver aqui. Ah, tá. Você tem foto, né? Tudo bem. Muito bom. Legal. Mas só tem vez que eu ando pra cá, outro pra cá. Mas é porque tô com duas telas aqui pra fazer a live simultânea, tá? Tanto pra quem tá no Instagram quanto no TikTok. Vocês conseguem me ver em tempo real, tá? Você que tá no Instagram, vai lá no TikTok e me siga, viu? Na arroba turma do Spike Oficial no TikTok. E você do TikTok, me siga no Instagram também, tá? Turma do Spike ponto oficial. Ok? Vamos lá. Assim, cada de nós estamos sempre juntinhos. Olá, Iago! O Iago está acompanhando no TikTok. Isso aí. Peraí. A Luana Teodoro tá aqui também. Ah. Peraí. Eu tenho que registrar. Peraí, gente. Eu tenho que olhar onde é que tá a câmera. Só um minutinho. Peraí. Tá aqui na estante. Olha só, o cabeça, hein? Tá aqui, ó. É porque eu esqueci de pegar aqui antes de começar a live. É porque eu quero, que eu quero fazer. Deixa eu sentar de novo. Aí. É que eu quero fazer um registro aqui desse momento histórico. Tá? Eu quero registrar esse momento histórico. Tá? Vou fazer uma foto aqui. Deixa eu ver se chegou aqui. Eu acho engraçado seus vídeos. Ah, obrigado, viu? Obrigado por curtir os vídeos da turma. Viu? Muito obrigado. Bom, vou registrar o um momento aqui. Espera aí.
Olha só, a câmera tá aqui, ó. Vamos lá. Três, dois, um. Dá uma aproximada aqui para pegar. Tentar de novo, um, dois, três e. Aê! Boa, boa! Assim a gente registrando esse momento histórico. Quem quiser conferir, a foto vai estar lá no Instagram, tá? Você que tá no TikTok, siga o Instagram, arroba a turma do Spike Boto Oficial, que a foto vai estar lá daqui a pouquinho. E. Vamos lá. Bom. Deixa eu ver essa outra pergunta aqui. Onde você compra esses pelos? Tem várias fábricas por aí, tá? Aí você pode arranjar uma fábrica que tenha que ser de confiança pra você ter, tá? Pra você fabricar. Aí vai ser show de bola, beleza? Olha só, estão chegando ao fim da live, tá? Mas antes de encerrar, ai Sophie! Bom, vou encerrar a live aqui, que em breve a gente volta com mais lives, tá? Bom, essa foi a live e espero que vocês tenham gostado dessa live multiplataforma, podemos dizer assim, né? Essa live foi multiplataforma. Em breve voltaremos com mais lives desse formato, tanto no Instagram quanto no TikTok. Tá bom? Bom, gente, é isso aí. Um forte abraço a todos vocês. Em breve a gente volta com mais lives. Um super beijão de Lemuri. E. Waba, waba, tchau! TikTok. Tchau!